Informação agora com o nosso Carlos Vanderlei. Olha, Guilherme, eu vou trazer aqui uma matéria sobre um fisiculturista que chegou a pesar 150 quilos há cerca de 10 anos. Daqui a pouco nós vamos colocar ele no YouTube. Ele tem 34 anos de idade, apenas. Eleide Pereira Volter Júnior, aos 34 anos, ele morreu na madrugada de hoje, no bairro Manoel Julião, em Rio Branco. E segundo o pai do atleta, ele sofreu um infarto fulminante em casa, ao lado da esposa. Ah, por que que eu tô trazendo aqui essa matéria? Para mostrar a vocês, ele estava muito bem. Ele chegou a pesar 150 quilos há 10 anos, começou a fazer academia e não parou mais. Essa questão dos atletas, assim, parece que a academia fica uma coisa constante. Você não deixa mais, você não para mais, né? Vicia, né? Ele é conhecido como fisiculturismo, como Tubarão, postava nas redes sociais essa mudança de vida e como saiu da obesidade. Ele foi campeão no terceiro campeonato acreano de fisiculturismo, na categoria acima de 90 quilos. O pai contou que ele era saudável, mas acredita que o fato, agora que vocês que estão me ouvindo, que fazem academia, né, e fisiculturismo, prestem atenção. O pai contou que ele era saudável, mas acredita que o fato de tomar medicações por conta dos treinos pode ter influenciado. Então, durante a madrugada desta terça, por volta das 3 horas, ele teve um infarto fulminante. Não tinha problemas de saúde, era muito sadio, fazia exames. Foi uma fatalidade. Ele era muito jovem, mas acredito que forçava demais o corpo. Ele tomava aqueles suplementos. Sim. A história dos suplementos. Mas não eram anabolizantes, eram suplementos. Suplementos. Não sei se foi feita a coleta do sangue dele. Vou inclusive perguntar para a funerária para saber depois disso. O Volter, que era o pai. O atleta era casado, cursava educação física e estava em casa com a mulher quando passou mal. A mulher, que é técnica em enfermagem, ainda prestou os primeiros socorros, acionou o serviço de atendimento móvel de urgência, mas quando a equipe chegou, ele já estava sem vida. Ela disse que ele foi dormir e deu um suspiro mais alto. Ela estranhou. Chamou por ele e ele não respondeu. Acendeu a luz do quarto e viu que ele estava revirando os olhos. Como ela é técnica de enfermagem, deu massagem, mas ele infelizmente não resistiu. Ela chamou o SAMU, mas apenas atestaram o óbito. Ele, eu não sei se você conseguiu aí, Manuel. Conseguiu? Coloque aí pra gente isso. Olha aí. Olha só. Fortão, né? Que rapaz, né? Forte. Cara jovem, bonito, 34 anos de idade, mas na realidade é o grande problema, é aquilo que você toma, o que você realmente vai para academia, você faz o fisiculturismo, tudo bem. Mas o que você ingere, o que você toma, né? Esses suplementos que às vezes pode causar justamente isso. Porque a minha pergunta é: por que que você não para? Por que que você continua sempre em busca de mais corpo, de mais corpo e de mais corpo? Aí eu trago aqui realmente essa reflexão para aqueles que fazem fisiculturismo, né? Porque existe vários exercícios na academia, mas existe o fisiculturismo, quando você pega pesos. O que fisiculturista é o que pratica, não é só uma, é a prática de um esporte. É a prática de um esporte. E quanto mais modelado, quanto mais. Mais você, não é bombado, mais bombado. Mais prêmio ganha. Prêmios ganha. Então não é a questão só de fazer por fazer, é a questão de fazer para vencer o adversário. Exatamente. Que às vezes está num patamar melhor. Aí como o cara esporte, né? Tem que ver também a questão da estrutura do corpo, a questão se ele faz um procedimento médico, não, se ele faz check-up. Ele faz todos os exames. Então tem que embarcar mesmo. Ou seja, chegou a hora dele. Chegou a hora. E ele foi embora. Olha, treina na estação, passageiros. Foi embora. Tchau. Até mais. Não tem com o que reclamar. O maquinista chamou. As portas fecharam. Então acabou. A cortina, quando fecham as cortinas,
é porque o espetáculo acabou. Espetáculo da vida. Infelizmente. Eu não tenho o que reclamar. Não é?